Fala pessoal, beleza? Bom pessoal, tá pronto aqui o Robocop. Tá faltando botar dentro do carro, depois eu vou mostrar já dentro do carro para vocês. No primeiro vídeo eu mostro eu fazendo esta caixa, a caixa de baixo, e falei que no próximo eu mostraria o Robocop. Então o Robocop tá pronto, ele vem para frente para depois ir as duas torres pro meio, tá? Assim. São duas torres assim, uma de um lado e outra do outro, tá bom? Então eu fiz todo esse esquema aqui, vocês vão ver como foi o procedimento que eu fiz, tá? E assista o vídeo até o final, no final eu já vou mostrar dentro do carro, que é um pago, né? Porque eu fiz o primeiro vídeo, falei essa caixa, falei que ia fazer o segundo. Então se vocês não assistiram o primeiro, vou deixar aí no card o primeiro vídeo dessa caixa aqui, tá? E já vão dando aquele like bacana, tá? Para ajudar o canal a crescer, se inscreva também, tá? E vamos lá pro vídeo, eu vou começar logo mostrando a marcação de como foi que eu fiz e em seguida a montagem, o passo a passo de como é todo esse esquema aqui do Robocop, tá bom? Vamos lá pro vídeo. Olha, eu já marquei todas as peças, eu marquei duas de cada. Uma, duas, três, quatro peças, porque são 6 cornetas, né? Então eu já tenho um molde, tá, certinho das peças, que eu já tirei para não dar trabalho toda vez que eu for fazer. Então eu já tenho um molde do Robocop, tá, onde esse sistema para que as cornetas rolem dentro, né, é feito assim, ó, tá? Eu vou cortar e de acordo com o que eu for armando, eu vou mostrando para vocês como é que se faz esse sistema aqui, porque assim é meio complicado para explicar, mas já está marcado, tá? Agora eu vou cortar, depois de cortado eu vou começar a montagem dele, tá? Os drives e as bocas que eu vou botar no Robocop. Tá, então aqui são 2 TI e 405. Eu vou mostrar também para vocês as peças já cortadas. São essas aqui. Vocês percebem que a peça já está cortada, tá? E são duas de cada, certo? Com cada peça dessa, as peças também que foram tiradas, que são essas aqui, é onde elas vão rodar. Tem certinho um buraco aqui de cada lado, tá? Então todas as peças já foram cortadas. Depois eu vou só passar a tupia para diminuir. Eu não mostrei eu cortando porque quase não interessa, né? Todo mundo sabe que esse tipo de serviço aqui é cortado com tico-tico. Então vou tirar das peças já. Aqui é o tampão onde eu vou parafusar o Robocop. Esses daqui são as corrediças telescópicas que a gente vai usar para que ela possa correr. Então eu vou usar 4 corrediças dessa aqui, tá bom? Eu vou começar a montagem e vocês vão acompanhando o vídeo aí. Este é o segundo vídeo, né? Porque eu fiz o primeiro só com a caixa e falei que no próximo seria o do Robocop. Então esse Robocop são para 6 bocas, vai ficar tipo uma torre, 2 torres no meio, e vocês acompanham aí o passo a passo da montagem dele, tá? Não é muito fácil, mas dá para entender como é feito. Vocês acompanham o vídeo aí até o final. Não esqueça de se inscrever também no canal, galera, e compartilhar o vídeo, né? Porque assim fortalece e eu posso pegar e mostrar mais tipo de conteúdo para vocês, porque eu tenho vários vídeos onde eu mostro eu fazendo caixa de som e dando dicas. Então vocês aproveitem, tá? Dá uma olhadazinha lá e se inscreva no canal.
olhar, aqui as duas torres já montei. Olha aí, ó. Tá. Às vezes a pessoa só vê pronto, não sabe como é feito. Então elas já estão montadas, testadas. E agora eu vou tirar aqui a base que segura, que sustenta toda essa torre, tá? Então aqui eu vou botar o esquadro para dar uma diferença pro drive, para não pegar o drive, tá? Tá bom? Olha. Agora eu vou tirar essa peça daqui, que é justamente a que vem daqui para segurar aqui as bocas, que vai segurar toda essa estrutura aqui. Beleza? Depois de eu ter feito já a frente, eu tô fazendo os primeiros testes, né, antes de botar dentro do carro. Então ela já foi feita esse sistema aí, tá? Dá um pouco de trabalho para montar. Isso aqui é só o teste. Eu botei tudo no lugar primeiro, é muito pesado, tá? Como eu tô fazendo sozinho, não tem ninguém para segurar, ficou complicado para botar. Então eu botei primeiro assim e aí vou virar já ela no lugar. Aqui eu já coloquei já as corrediças, né, que é a telescópica, que ela vai correr junto. Então eu vou botar aqui e vocês vão ver como é que ficou esse sistema já, né, porque ela já tá assim, já tá armada aqui. Dá trabalho, ó. Então ela vai correr. Eu vou botar aqui a frente da caixa. Eu vou botar e depois vocês vão ver como é que vai ficar. E não sabia como é esse sistema das cornetas. Aqui tá quase no jeito. Tô fazendo os primeiros testes, tá? Não vou levantar a torre porque eu não dou conta, é muito peso, tô sozinho aqui. Mas ela já tá quase que no jeito, olha aí, ó. Todo o sistema como é feito. Dá uma olhada aí, tá ficando show. Eu fui levantar as torres, eu não dei conta, é muito peso, complicado para montar e é muito peso. Mas depois eu vou mostrar para vocês as torres já levantadas, para ver como é que fica. Então aqui é o sistema do trilho, onde ela vai vir assim, ó, ela vai correr, tá? Ela vai correr, fica assim, ó. É muito peso e aí ela vai para sair, para poder abrir essas partes aqui, né? Elas vão levantar, essas partes aqui vão levantar daqui para cá, ficar duas torres, uma do lado da outra, no meio. Então foi assim que ela ficou. Estou ainda fazendo os primeiros testes para depois desmontar de novo, testar dentro do carro e vocês acompanham aí o passo a passo de como é feito todo esse sistema aqui, tá, pessoal? Estudar trabalho, fazer caixa, gravar os vídeos, gente, dá uma força aí pro canal, não custa nada se inscrever, tá? Compartilhar o vídeo, dar aquele like bacana, que é para poder fortalecer. E você que quer aprender, né? Você pode entrar em contato aí comigo, eu vou deixar um link, onde você pode entrar em contato comigo, eu passar o passo a passo de como fazer caixa de som, tá? Não custa nada você ganhar um dinheirinho extra, dá para ganhar, tá? Então acompanha aí o final do vídeo.